GLK, qual o momento mais especial para você como artista que teve durante essa jornada aí até o momento, durante a tua carreira? Aham. Vários. Pegada essa pergunta, pegada. Pegadíssima. Cara, eu acho que é o momento do agora. O momento mais especial para minha carreira artística é o momento do agora, por diversos motivos. Tanto por estar fazendo algo que eu amo desde que eu me entendo como artista, que é música, que é rap. Sempre fui um consumidor, quase não, sou um viciado em rap. A minha maior droga é o rap, desde muito tempo. Então, tipo assim, tá fazendo isso agora e tá com uma maturidade bem maior, tá com essas oportunidades, todas essas aberturas que eu tô tendo. Tipo assim, porra, eu tô começando 2024, primeiro dia de 2024 eu lancei uma música que tá produzida há 3 anos, tá ligado? E 2 dias depois eu tô aqui trocando uma ideia com um mano que a gente, o ano passado, trampou pra caralho. Então, tipo assim, é o agora por causa de vários momentos ótimos também que vieram antes desse. Então é o agora. Pô, muito bom isso, mano. E aí, quero saber, só pra gente finalizar esse lance do som, para começar a falar do som, como é que foi a reação do público aí até o momento? Como é que o pessoal tá recebendo esse som aí? Cara, hoje eu tava trocando uma ideia com um parceiro meu, o Shanks, DK, Bravo. e Vai vir ele aí em chegou pra. breve, hein? Vamos fazer entrevista com esse moleque aí em breve, que também é muita visão pra passar, tá? Soltei aqui já sabendo dessa brincadeirinha já. Eu já vou começar a live com ele e falar, fala, Atlas! Porra, porque essa daí, porra, pegou forte. Brabo. Pô, capitalismo, toma. O amigo é Toma. brabo, o amigo é brabo. E tipo assim, mano, essa música, ela, assim como muitas músicas que eu tenho, poesias que eu tenho, músicas que eu já lancei pressa a uma música dessa, né? A minha parte na África em tudo também, enfim. Mas essa música eu acho que em especial é uma música que eu não fiz ela para bater, tá ligado? Eu não fiz essa música para bater. Não é uma música que eu quero alcançar números, não é uma música, embora como artista, né, como profissional a gente tenha essa necessidade, que é uma necessidade e também é um gosto, porra. A gente quer estar aí nos tópicos, quer estar. Reconhecimento também. Exatamente, exatamente. Mas, tipo assim, não é uma música para bater, é uma música para tocar. Então, o feedback que eu já recebi das pessoas sobre essa música, e aí foi como eu te falei, tipo, eu ter anunciado o lançamento dessa música, você ter me chamado para fazer essa entrevista, e todo esse andar e o que as pessoas têm vindo me falar de fato sobre essas músicas, sobre essa música, tem 3 dias que ela foi lançada e eu já recebi, tipo, esse sentimento de que a letra, tá ligado? Ela é uma música bem reflexiva, embora ela tenha uma batida que se assemelha ali ao house, tá mais pro grime, drill, alguma coisa desse tipo, mas, tipo assim, a mensagem, pelo que eu recebi das pessoas, ela já foi digerida, tá ligado? E tocou. Não é para tocar no ouvido, tipo, não é para tocar no rádio, não é pra tocar no celular e etc. É para tocar no coração, de fato, tipo assim, pra gente ouvir, refletir e imaginar o que eu trago ali no parênteses da música ali, e imaginar o nosso futuro, tá ligado? Então, acho que a música ela já vem batendo, já vem tocando nesse sentido já. Porra, absurdo. Aulas de aula. Certo. Cara, sobre. Você comentou aí também, mas um pouco antes, que você fez essa música num momento que não estava leve, né? Vamos botar esse termo assim, tipo, não é que estava mal, tá ligado? Mas estava com um bagulho pesado, assim, até para passar também mensagem. Mas quando eu ouvi o som, eu até comentei isso contigo, me trouxe uma leveza muito forte, tá ligado? Tipo assim, o som tá trazendo uma leveza, tá trazendo esperança, tá trazendo um pouco de calma também, tá ligado? Para o coração, para a mente. Só que na letra você também pega pesado, assim, você também fala umas paradas que, tipo assim, de resistência pra caralho, tá ligado? E você consegue passar essa mensagem, que é forte, então quem parar para prestar atenção na letra vai se ligar nessa mensagem forte, mas quem ouvir a música também, sentir a música e tocar assim na pessoa, vai ser muito leve, tá ligado?
E como é que você vê essa relação aí? Vamos botar esse yin yang, tá ligado, mano? Que é nossa vida, mano. Então, mano, essa letra, ela se relaciona com o que eu falei sobre a pergunta de par de drama, tá ligado? Tipo assim, por que que eu tô vivendo o meu melhor momento agora? Quando eu escrevo uma música, mano, em partes, eu escrevo pra alguém que vai ouvir, mas eu escrevo pra mim antes, tá ligado? Então, assim, o que eu escrevi, quando eu escrevi essa música, vão fazer 4 anos que eu escrevi essa música, tá ligado? Quando eu escrevi essa música, foi imaginando o meu agora, tá ligado? Então, eu tava ali, não era um momento leve, porque foi na pandemia, tá ligado? Acho que ninguém tava numa leveza, de fato. E aí eu tava passando por transições, exatamente transições artísticas, e foi essa confusão que eu te falei, tá ligado? Que gerou aí porra, peraí, vamos parar, vamos respirar, tem muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, né? Na época eu tava tatuando, tava dançando pra caraca, descendo pro Rio, participando de audição, ao mesmo tempo escrevendo poesia, participando de slam online, porque não tinha presencial, então eu estava fazendo muitas coisas ao mesmo tempo, e aí eu escrevi essa música dentro de todo esse contexto, imaginando de que maneira que eu poderia escrever para eu também me sentir bem, tá ligado? E aí essa música, ela me passou tranquilidade. Quando eu escrevi essa música, eu produzi essa música, foi pensando também em produzir algo, em fazer um trabalho que me passasse uma tranquilidade, tá ligado? Então, acho que essa relação, e aí tem também essas questões que eu trago na letra, né, que na reflexão se torna uma reflexão tanto profunda, mas é exatamente pensando em o que eu estava estudando na época, o que eu estava visualizando na época, o que eu estava vivendo também, tá ligado? Pô, mano, muito foda. E aí é muito da ideia dessa live, dessa entrevista, também é conversando com os MCs que estão aí, tá ligado? Com os poetas que estão aí, pra, mano, você confirmar algumas coisas. Às vezes você vive exatamente essa parada, às vezes você tem essa dualidade na tua mente de querer passar uma ideia forte, mas também de querer trazer essa leveza. E, mano, acredita, segue e ouve o som do amigo pra você se inspirar 10 vezes mais, tá ligado?